O que foi que eu fiz? Véi, eu tô clicando, ninguém me ensinou nada, cara. Eu só cliquei, eu só cliquei. Eu só cliquei, foda-se, eu só cliquei, cara. Aí vocês falam. Véi, eu faço a mínima ideia que porra é isso, véi. Essa daqui, né? I swear this will improve your Fala, life. fala o cheiro. Burro, obrigado. Vocês falam como se vocês soubessem jogar essa porra, velho. Pois é, capivara, não sei nem como é que eu tô vivo até hoje. Me ensina, porra! Meu irmão, o jogo é de clique, eu dizia, é só clique. É clicar, só tem gênio aqui. O Albert Einstein tem 3 aqui. Albert Einstein 15. Vai tomar no cu. Lightning Fury.